cientistas da NOAA emitiram um alerta de tempestade geomagnética de classe G1, de 22 a 25 de outubro, quando uma corrente de vento solar de alta velocidade chegará ao campo magnético terrestre. Erupções solares são explosões que acontecem na superfície do Sol e do Sol, liberando altos níveis de radiação e partículas em alta velocidade, muitas delas em nossa direção. Embora a Terra tenha proteção da magnetosfera, parte dessa radiação pode chegar à atmosfera superior, causando tempestades geomagnéticas. Essas tempestades podem ser catastróficas para o nosso planeta. Por exemplo, em 1859, foi registrada uma das tempestades solares mais intensas que se tem registro. Ela foi tão intensa que formou auroras em países como Cuba. Auroras são comuns apenas nos polos do planeta. Equipamentos elétricos, baterias, fiações elétricas e outros instrumentos foram afetados pelas descargas elétricas e sofreram curto-circuito e explosões. Este acontecimento histórico ficou conhecido como o evento de Carrington. Isso pode acontecer novamente a qualquer momento, e não há muitos meios de prever isso, porque não sabemos exatamente como as erupções são acionadas no Sol. Os telescópios mais eficazes podem ver um clarão apenas quando ele ocorre, fornecendo algum aviso. Mas as partículas energéticas podem chegar à Terra em apenas 8 minutos. Esse tempo não é suficiente para nos prepararmos para proteger nossos equipamentos. Os astronautas na estação espacial também estariam em risco, assim como satélites na órbita terrestre, e não haveria tempo nenhum de reagir.